acho que tripla, né? É. Tripla, vai ter que ser 15 aqui, ó. E esse aqui não tem. Ergue esse aí que você não tem nada, só pra mostrar. Aí, ó. Vira. Aí. Aí você fala que só. massa aqui está numa proporção de 2 por 1, 2 de areia e 1 de cimento, né? A massa tem que ficar tipo uma farofa, né? Desse jeito aqui, ó, mais ou menos, ó. Se ela ficar muito mole, muito com água, se colocar muita água, quando você for fazer ali, ó, ela não vai ficar sustentada no suporte, na madeira. Então, fazer a base já aqui com mais ou menos 3 centímetros. Ó. Esse é o ponto ideal da massa. Mais ou menos uns quantos? 5 centímetros. Fazer um dreno aqui no meio depois. Depois de esquadrado a caixa, tudo, aí já começa a vir nas paredes já. Se a massa ficasse muito mole, você já não conseguiria fazer isso aqui, ó. Você ia colocando, ela já ia caindo. Essa forma aqui é de um vaso que eu já tinha feito. Olha como é que cai. Ó. De uma forma que eu já tinha. Essa forma aqui é de um vaso que eu já tinha feito. Vou levantando mais ou menos as paredes, depois eu dou uma acertada. E vindo aqui, senão desmorona tudo. Bem aquela hora ali, ó. Tem que ir trazendo as paredes, para elas se sustentando uma na outra. O melhor é ir jogando água aos poucos, porque se você jogar muita água e passar do ponto, deixar assim, ó, muito mole assim, ó, aí você não consegue colocar ali mais. A primeira vez que eu fiz esse vaso, demorou para me acertar, porque você tem que deixar a massa assim, ó, firme assim, ó, mas também nem muito seca e nem muito molhada. Eu vou jogando aos poucos a água, e daí você consegue corrigir. Se você errar na quantidade da água e você ter esse método aqui para misturar, você consegue corrigir ela ainda. Agora, se você jogar muita água e não tiver seco ali, Aí você perdeu a massa, ele tem que jogar mais cimento, aí começa a virar uma coisa. Aqui já tá bom. A massa que você aperta aqui, ó, ela prende. Esse é o ponto da massa. Dando uma acertadinha aqui nesse toquinho aqui, que aqui também não tem que ficar muito certo, porque aqui vai terra, né? A parte externa vai ficar certinha. E outra coisa, aí você dá uma regulamentada na espessura dele aqui, né? O lugar que tá faltando você completa, o lugar que tá sobrando você dá uma tirada. Lugar que falta, ó, você vê que tá um buraco, se completa. Ó, aqui tem um buraco, ó, completa. Vou usar todo esse cimento aqui, que já foi temperado, né? Temperado vai jogar fora, pelo menos reforça. Tem buraco, tampa. O nível tal tira um pouquinho. Deixa uma borda boa aqui, ó. Dar uma umedecida aqui, para dar uma acertada. Pode umedecer muito não, senão desmorona tudo para baixo. Só para acertar só. Depois de acertar mais ou menos aqui com a mão mesmo, vou fazer um dreno aqui para água. Um dreno para tirar a água. Um pedacinho de cano. Vou fazer aqui um dreno de 50 milímetros mais ou menos. É só esperar uns 4 dias, mas não 3, 4 dias para desenformar. Que eu fiz uma vez e no dia seguinte eu já fui tirar da forma, desmanchou inteirinho. Então é bom deixar acho que uns 3, 4 dias. Vou deixar na sombra aqui, vou fazer uma sombra aqui, deixar secando na sombra. Mais ou menos isso aqui, ó. Aqui dentro aqui não tem muito, vai a terra aqui, né? Agora o importante é a parte externa. Vai ficar certinho. Eu amarrei bem aqui, ó. Amarrei bem as madeiras aqui. Até inclusive fiz um sargentinho aqui, ó, com ferro, pra ficar bem fixo, né? E vou deixar aí uns dias aí. Aí daqui uns 3 dias a gente volta. Esse vaso já está com 3 dias na sombra e eu estou molhando ele todos os dias de manhã. Dá para passar uma massa aqui para dar uma corrigida aqui, ó. Mas eu não vou fazer isso não. Eu gosto dessa aparência rústica assim, ó. Mas tem gente que passa uma argamassa. Passa uma argamassa para tampar esses buraquinhos, essas imperfeições. Outras, tem gente que pinta. Eu não vou fazer nada disso não, vou deixar assim mesmo.